está no ar, o programa de maior audiência na internet. Vem aí, o Giro, o Giro, o Giro Esportivo, o esporte em destaque em Minas, no Brasil, na cidade de Axá, na região do Alto Paranaíba de Triângulo, em destaque agora. O esporte vai girar aqui na sua TV Axá, o canal do esporte, futebol brasileiro. Nacional, regional, amador, ruralão, é aqui na TV Araxá, o esporte especializado, aqui também, os gols da rodada, o cara do jogo, tudo isso você vê aqui no Giro Esportivo da TV Araxá.com, o canal do esporte. Vem aí, o cara do jogo, o narrador leva a emoção do futebol aonde a bola rola. Vem aí, o cara do jogo, pura emoção e alegria, na TV Araxá, Rangel Araxá. Beleza, aquele abraço galera, vamos girar o Giro Esportivo de hoje, confira comigo, 11 horas 35 minutos, na terra de beijo, está no ar o meu, o seu, o nosso Giro Esportivo ao vivaço para você, tvaraxá.com, o canal do esporte. Acesse o nosso site www.tvaraxá.com. Curta as fanpages TV Web Araxá, TV Araxá e TV Araxá Minas. Acesse, lógico, curta também, inscreva-se no canal do YouTube TV Web Araxá. Você estará bem, muito bem informado do esporte na cidade, em Minas e no Brasil. É agora 11h36, agora em Araxá. Confira já já os destaques do Giro Esportivo de hoje. Dom Fredon, artilheiro do campeonato com 10 gols, já já fala aqui no Giro Esportivo, na matéria do Cruzeiro, também no Galão da Massa, Fábio Santos, fala aqui. Vamos trazer também, na parte da cidade de Araxá, torneio Ronan Ferreira da Costa em destaque. Vamos bater um papo com o Luciano Faria, técnico do Inter, que tem um problemaço agora, como é? Depois da expulsão do Raílson, que o Raílson, vamos mostrar a imagem já já, já comecei a abrir o programa com a imagem do Raílson. Infelizmente, acho que houve um erro, mas árbitro assinalou, botou amarelinho, tchau, vermelhinho, tchau, acabou. Não tem, depois de anotar na súmula, já era, né? Então, o Raílson fica de fora da final e agora o Luciano Faria tem que arrumar um goleiro para finalíssima de domingo, possivelmente em dois campos, a opção Estádio Posto Alvim, falta algum detalhe para fechar, ou também, normalmente, no Santa Terezinha, dependendo, se não fechar os detalhes, né? Com a Secretaria de Esporte, meu amigo Edinho Souza, vai ser o jogo no Santa Terezinha mesmo. Beleza? Dito isso, um minutinho, eu tô de volta, girando o Giro Esportivo ao vivaço, em nome de Prefeitura de Araxá, o futuro é agora, bom dia. Cada um sabe a força que move a sua paixão e o sentido de sua participação. A cidade somos todos nós e precisa da nossa ação. A vida fica melhor com a nossa contribuição. Mais saúde, mais educação, mais emprego. A cidade bonita crescendo veloz. Mais segura, trazendo conforto e felicidade. Afinal, a cidade é de todos e pra todos nós. A Prefeitura de Araxá deseja um feliz ano novo e que a cidade seja cada vez mais de todos. E pra todos nós. Coisas para se fazer quando um ano começa. Em primeiro lugar, sorria. Todo início merece ser comemorado. Pergunte, descubra, aprenda. Tente enxergar o mundo com os olhos de uma criança. Não fique muito tempo sem pôr os pés na grama ou sem visitar cachoeiras. A natureza cuida da gente quando a gente cuida bem dela. Por falar em cuidado, trate bem do seu corpo. Você precisa dele para realizar os seus sonhos. Lembre-se que a vida não é só trabalho, mas não tem nada melhor que fazer um trabalho que transforma vidas. E sempre, todos os dias, olhe para os lados e agradeça. O melhor lugar do mundo é aqui. Feliz Ano Novo, Araxá. A CBMM tem orgulho.
Vem aí. O cara do jogo. O narrador leva a emoção do futebol aonde a bola rola. Vem aí. O cara do jogo. Pura emoção e alegria. Na TV Araxá. Rangel Araxá. Beleza, dito e feito, tá aí o cara do jogo, a novidade da TV Araxá esse ano 2019, né? O lance polêmico, né? Os gols, tudo isso, a grande defesa, né? Tudo isso passa aqui no cara do jogo, beleza? Dito isso, vamos bater um papo com o Luciano Faria, né? Que é o técnico do Internacional, que fala da expulsão do Raílson e também da dificuldade dele conseguir agora um goleiro para jogar a finalíssima do torneio. Ronan Ferreira da Costa, confira comigo aqui, bate-papo com o Luciano Faria. Luciano Faria, técnico do Internacional. Como é que você analisa essa vitória 2-1, um jogo difícil, onde você perdeu o seu goleiro, né? E agora, para a final, como é que faz? Primeiro, passando rapidamente, né, Angel? Prazer estar aqui, trabalho belo que você faz, parabéns por esse trabalho. E perdemos o goleiro. E perdemos o goleiro e quase complicamos o nosso jogo. Aí colocamos o Felipe, tem grande noção, foi bem. E sinceramente é uma dor de cabeça muito grande, que a gente vai levar para ele a semana inteira. A gente vai pensar, mas a gente vai ter que, com certeza, buscar uma forma de enfrentar o vencedor dessa partida. E com certeza vai quebrar a cabeça, vamos dar um jeito, Angel, de buscar uma solução para o gol. Vai ter que arrumar aquele negócio, aquele velho ditado, né? Tirar um coelho da cartola. Bem esse aí mesmo, muito bem colocado por você. Vamos tentar tirar um coelho da cartola e vai ter que ser assim. Porque final você não se joga, final você se vence. Independente do adversário, você tem que entrar para vencer. E reconhecer, de certa forma, as suas dificuldades, seus problemas, juntar tudo isso aí, juntar a turma e ir com tudo para o final. E você está duas temporadas no Internacional, um time de família, um time de grupo. E é um time muito gostoso, né? Você vê que é um time guerreiro do campo. E você vai colocando diretamente o seu trabalho, né? Já agora preparando para o Amador 2019. Com certeza, é uma equipe que, de família. Eu estou aqui por causa dessa garra, passei outras equipes. Também tem, mas o Internacional é um especial. O pessoal vem para vencer, vem para jogar. Tem energia, isso nos motiva, nos motiva o grupo. É muito unido a diretoria, que dá comissão para a gente trabalhar. Os atletas estão entendendo, o grupo é forte, estamos rodando. Enfim, Adiel, a gente realmente está buscando o melhor, junto com a diretoria, parabenizar o Eduardo também, a Odemir, que vem fazendo um trabalho fantástico para dar condições. Você sabe a dificuldade do futebol amador, né? Para dar condições de estar aí fazendo futebol. Obrigado, entrevista. Sucesso aí, Luciano Farino, técnico do Internacional. Repetir para você já também esse lance aí já. E é fazer o quê, né? Apitou, acabou, né? Fazer o quê, né? Né, meu amigo Raios? Um grande abraço para aí, curtindo o Giro Esportivo Vivaço. Vou mostrar o lance de novo, a gente vai entender, porque foi um lance muito rápido, né? Então o juiz pode estar um pouco mais de distância e não conseguiu captar, porque é um lance muito rápido, o Talisca é muito rápido e infelizmente o Raios foi expulso. Mas na minha opinião, ele não tocou. Confira aí comigo. O lance do cara do jogo. Tá aí o lance aí. O negócio não é criar polêmica, é só ir pra frente mostrar a informação. Eu não sou de polemizar muita coisa, não. Eu gosto de mostrar a informação, isso que é pra mim. Polêmica, deixa pros caras que gostam de fazer barulho, negócio meio roto. Beleza, galera? Um abraço pra vocês aí, tamo girando o Giro Esportivo. Reginaldo, bom dia pra você aí. Um abraço, tamo junto, São Francisco aí, girando o Giro Esportivo ao vivaço. Um minutinho, tô de volta. Trazendo, lógico, o esporte na cidade. Meu amigo Edgar, da World Sport. Ó, tá terminando a promoção e hoje eu fui lá aproveitar a promoção. Eu comprei exatamente dois tênis por R$119,90. Vou mostrar no intervalo, depois que eu digar, soltar a primeira promoção. Já a promoção vai virar agora na quinta-feira. Quem quiser aproveitar, R$119,90, dois tênis. Top de linha! Um minutinho! Depois da propaganda do WatchPort, eu vou mostrar pra você. Pessoal, tô aqui na World Sports pra falar mais uma vez pra vocês de uma super promoção. Tênis Mizuno, tênis R$179,00, R$249,00 por R$199,90. Qualquer par aqui, R$199,90. Feminino, várias cores, várias gerações, masculino, tem excelente para sua caminhada, para sua academia,
o seu dia a dia também. Tem cliente que compra para trabalhar, não tem bem confortável, não quer. Então vem para outros portos. De 279 por 199. Há dois endereços. No centro, em frente à Igreja Matriz e no Shopping Boulevard. Minha amiga Líbia Oliveira, olha para você ver que massa! Top de linha, você que gosta de fazer uma caminhadinha, fazer seu exercício físico. Olha pra você que top de linha. Dois tênis da capa, R$119,90 até quinta-feira. Vai virar a promoção. Então vamos lá gravar a promoção da Watchport do meu amigo Edgar. Aí, ó, dois endereços, né? Praça da Igreja Martins e Shopping Boulevard na Loja 13. Meu amigo Felipe Bente, um grande abraço pra você. Tamo junto, tirando de esportivo dentro de um minutinho. Vamos trazer o noticiário do Galo, do Cruzeiro. Já, já. Olha pra você. Líbia Oliveira, top de linha. Vou te mostrar outro daqui a pouquinho. Que eu acabei de pegar lá na Watchport pra mim. Lógico, aproveitar a promoção. R$119,90. Fique ligado. O canal do esporte é aqui, galera. Girando o giro esportivo ao vivaço. Um minutinho, tô de volta. Cada um sabe a força que move a sua paixão. E o sentido de sua participação. A cidade somos todos nós, que precisa da nossa ação. A vida fica melhor com a nossa contribuição. Mais saúde, mais educação, mais emprego. A cidade bonita crescendo veloz. Mais segura, trazendo conforto e felicidade. Afinal, a cidade é de todos e pra todos nós. A Prefeitura de Araxá deseja um feliz ano novo e que a cidade seja cada vez mais de todos. E pra todos nós. O Brasil está atravessando por um momento de grandes mudanças, né? Nós ficamos felizes por ter um araxaense. Era um grande sonho de toda a comunidade de Araxá ter um governador de Araxá e agora nós temos. Cidades próximas aqui já tiveram a oportunidade de ter o governador, cresceram muito em função disso e esse é o nosso momento, um momento bom que vai melhorar a nossa cidade, melhorar mais ainda. O nosso relacionamento com o prefeito é muito bom, é uma relação de cordialidade, de troca de experiência, com quem a gente aprende muito também no dia a dia, e vamos fazer um bom trabalho em comum. Atualmente disponibilizados, como convenções coletivas, assistência odontológica com 3 profissionais atendendo todos os dias, assistência médica, mais de 1000 metros quadrados de área de lazer disponibilizados para festas de confraternização, assistência jurídica trabalhistas. Nosso sindicato tem uma história de muitas lutas e muitas vitórias. Tem um valioso acervo de realização construído com determinação e coragem por todos os seus componentes. Liquidação World Sports. Só tênis top. Asics, Adidas, Mizuno, Olympus, Fila, New Try. Tudo no World Sports com World Sports. Uma loja no shopping e a outra no centro, em frente à Igreja Matriz. Venha e confira nossos planos disponíveis na fibra ótica. Telefones 3661-0613 e 991-71-6349. Você que vive apaixonada pelo Marcelo, olha pra você ver que tênis massa aí, ó. Dois tênis, Líbia Oliveira, confira comigo aqui. São dois tênis por R$119,90 na World Sports. Tá aí, ó. Dois tênis massa, tem um cor de rosa, que é a sua cara, minha amiga. Grande abraço, um bom dia pra você. 11 horas 48 minutos na Cidade de Beija. Tamo junto, girando o Giro Esportivo ao vivaço. Aquele abraço, Helenice de Faria, aquele abraço, Reginaldo, aquele abraço, Felipe Bento, galera que estiver curtindo o Giro Esportivo ao vivaço. Deixa eu só conferir aqui também, rapidinho, aqui no noticiário da região do Alto Paranaíba. A tabela já dos jogos, né, da próxima fase da Copa Mapá 2019. E o Dínamo de Araxá, representante da cidade de Araxá, peguei a Abadia dos Dourados, o Abadiense, no próximo sábado, 15 horas 30 minutos. Classificaram-se 16 equipes, são 8 jogos. Né, o Boca Juniors enfrenta o Ouro Verde em Arapuá.
É, Ipiranga e Ibiá enfrentam o Douraroquara, que foi o líder do certame até agora, o Dinamo segundo colocado. Carmelitano e Coromandel, hein? Monte Carmelo. Pontapé inicial, Patos contra Vazante, em Patos de Minas. Fluminense e Patrocínio contra o Nacional de Serra de Salitre. Grande abraço, Zoba, Daniel, galera da Serra. Gente finíssima, tamo junto. E Novos Arandurinha e Cruzeiro da Prata, né, também, e Triângulo contra Guimarães. Tá aí os 8 jogos da Copa Amapá 2019. Vamos lá trazer o meu amigo Dom Fredon, né? Artilheiro do campeonato, 10 gols, falando aqui no Giro Esportivo pelo Cruzeiro, né? Sem dúvida. Noticiário do Cruzeirão cabuloso do meu amigo Luiz Carlos Bittencourt. Grande abraço, Roberto, sindicato, Emílio Castilho, Elton Marques, né? Hoje é Câmara Municipal do Araxá. A partir das 14 horas, tvarachá.com, o canal do Esporte da Notícia, é lá. Bom, Fred, todo mundo... Ei. Bom, Fred, queria que você comentasse desse momento que você vive, 10 gols, assistências distribuídas, o terceiro hat-trick seu no Américas, o clube que te revelou, como é que você vê esse momento que você está vivendo aí de artilharia e assumindo também a artilharia do Campeonato Mineiro? Ah, momento muito bom, né? Felicidade plena, assim, pra mim. Eu sabia que as coisas voltariam ao normal. Assim, analisando desde que eu cheguei, analisando agora, eu com toda a minha rodagem, eu na minha volta, eu tava bastante ansioso, querendo mostrar logo que eu era capaz, né? Isso acabou me atrapalhando um pouco. Depois veio a lesão, e também chutei aquela bola lá mais na ansiedade, também doido para fazer gol no Mineirão. E Deus foi trabalhando essas coisas em mim. E hoje eu estou jogando, estou tendo ritmo de jogo, as coisas melhorando, entrosando com os companheiros. Eu não posso deixar de agradecer primeiramente a Deus, né, a minha família. E ao Cruzeiro, cara, né, a diretoria, ao Mano. Porque eles que acreditaram em mim. Quando a gente vê lesões sérias que demoram 7, 8 meses, nós jogadores, a gente vê que a gente é meio descartável. E aqui no Cruzeiro não aconteceu isso. Eles acreditaram. Eu já sabia dessa relação do Cruzeiro com os atletas, com o Dedé, com o Judivan, né, que ficou um período até mais longo. Então isso me deu uma certa paz, uma certa tranquilidade. Então hoje eu sou muito grato ao clube porque eles apostaram em mim, né? O Mano, o Itaí, principalmente esses dois, que me esperaram e estão me dando essa sequência que eu tanto precisava. Agora tem uma outra questão. Você também chegou a 70 gols com o Cruzeiro. Você está a um de empatar aí com o Natal, com o Hamilton, grandes ídolos aqui também do clube. E está a 6 também de ser o maior artilheiro do Cruzeiro nesse século. E você não fez ainda um gol na Libertadores com a camisa do Cruzeiro. Então chegou esse momento agora também, Fred? Estou buscando esse momento. Assim, acho que fiz um e foi anulado, né, no jogo. Fiz um e foi anulado. Lá no primeiro jogo eu tive uma debaixo da pequena área, eu escolhi rolar para trás pro Robinho e pro Ariel, eles não foram na bola, eu fiquei meio que colocando essas coisas na minha cabeça. Mas assim, eu tô muito tranquilo em relação a isso. Eu não me cobro tanto por gols. Hoje eu tô querendo participar na vitória do nosso time, né? Eu sou atacante, a minha vida inteira, a minha função, a minha prioridade foi fazer gols. É o melhor dos mundos para mim, né, ser campeão, fazer gols e jogar. Mas hoje o principal para mim, né, e é uma coisa que o Mano tem explorado bastante, tem cobrado todo o time, eu ser participativo no geral. Então, se der para dar passe, para puxar uma marcação, para segurar uma bola, mesmo que eu não faça gols aí, eu vou estar feliz também de estar ajudando de alguma forma. Mas se der para sair o gol na Liberta, eu vou ficar muito feliz. Tá aí o Dom Fredon, o principal pra ele é fazer gol. O artilheiro vive de gol, né? O centroavante que não faz gol, esquece. Aposenta, porque vai embora, já era. Vamos já trazer o noticiário do galão da massa do meu amigo Edmilson José. Como é que você tá, meu parceiraço, gente finíssima? Já na Câmara Municipal de Araxá.
Em nome de Conex, conectando você ao mundo através da internet. Bom dia. Aí, Conect, transmissão ao vivo, entre limpinha, galera, sem dúvida, a melhor internet da cidade, é Conect. Lívia Oliveira, o que, que você acha de dar um presente pro Marcelo, hein? Hã? Aí, o que acontece? Existe um masculino e um feminino. Você pega o feminino pra você e dá presente pro Beizão aí. Grande abraço, minha amiga Lívia Oliveira, curtindo o programa Giro Esportivo ao vivaço. É, vamos já trazer o noticiário do Galão da Massa pra alegria de quem? Do Edmilson José. Fábio, boa tarde. É, TV Galo está transmitindo ao vivo a coletiva. Os torcedores participam, né, nas redes sociais. E aqui no Twitter, com a hashtag AmassaPergunta, o arroba LucasLeon, torcedor Lucas, te pergunta aqui, Fábio, o que levar de lição do Galo de 2018 para o Galo de 2019? Bom, boa tarde a todos. Cara, acredito que tem gente capacitada, né, dentro do clube que faz essa administração, que vai saber separar o que foi bom, o que foi ruim. Óbvio que dentro de muitas coisas ruins, sempre existe alguma coisa boa. Eu acredito que eles vão saber separar esse tipo de coisa para tentar fazer um 2019 melhor que 2018. Agora, grande Fábio, eu ainda estou 2018. Não entrei ainda 2019. Esse é o jogo, né? Vai ou racha esse Palmeiras aí. É o momento do Atlético, a satisfação, o torcedor em cima. Derrubar o líder, uma grande vitória, embalar para frente, ir para frente. Eu acho que a gente precisa ganhar, né? A gente precisa ganhar para retomar a confiança novamente. Já são 5 jogos sem vitória. Realmente isso deixa o ambiente muito pesado, muito para baixo. E a gente tem tentado levantar o astral o máximo possível para ver se a gente consegue dar uma resposta dentro de campo, né? Que realmente deixamos a desejar nesses últimos jogos. E ainda está aberto, cara. A gente tem a posição a nosso favor ainda, o 6º lugar. Mesmo 5 jogos sem vencer, ainda não fomos ultrapassados. Óbvio que tem equipes que encostaram ali na gente, né? Ficou mais complicado, mas ligou o sinal de alerta e a gente tem 6 jogos ainda a se fazer, e tenho certeza que nós temos capacidade para demonstrar o melhor futebol e conseguir essa vaga que nós permanecemos tanto tempo durante o campeonato, né? Se eu não me engano, foram mais de 25, 26, 27 rodadas no G6, então a gente fez por merecer estar ali, né? Então tem coisa boa também no trabalho, vamos ver se a gente consegue demonstrar isso nesses últimos 6 jogos. Ô Fábio, quando houve a troca de treinador, a cúpula do Atlético, a diretoria esperava ali, naqueles primeiros jogos, já ter uma resposta. Quando se troca o treinador no final do ano, tem um pouco disso, né? Para dar uma chacoalhada. Isso não aconteceu, o time não conseguiu vencer depois disso. E a gente vê que o Atlético, nesta reta final, me parece um time um pouco mais desanimado e até com um desempenho pior do que vinha tendo durante a temporada. Você internamente, o jogador tático, o que está acontecendo também? O time me parece que perdeu aquela intensidade, perdeu algo que já vinha fazendo durante o campeonato na parte boa do Galo. Como eu te disse, a gente permaneceu, né, no G6 quase durante todo o campeonato e realmente tinha muita coisa boa sendo feita, e óbvio, quando tem uma mudança, existe nova mentalidade. Mesmo com pouco tempo de trabalho, o Levi não consegue implantar ainda aquilo, tudo que ele pensa e imagina, né? Mas quando os resultados não vêm, é natural que você fique mais para baixo, a confiança realmente faz muita falta nesse momento, e a gente tem tentado conversar para reagir o mais rápido possível. Como eu te disse, nós estamos no entre os 6 colocados, faltam 6 jogos ainda. Desses 6, se eu não me engano, a gente tem acho que 3 em casa, né? São 3 em casa, 3 fora. Então, pô, tá tudo em aberto ainda, cara. Não tem o porquê estar para baixo, desanimado. Óbvio que gera essa desconfiança do torcedor, e só a gente pode demonstrar isso dentro de campo, né? Chamando ele novamente para o nosso lado, com boas atuações. E é o que nós esperamos nesses últimos 6 jogos, cara. Dar uma resposta bacana, porque tá tudo em aberto ainda. Fábio, o Atlético chegou a ser líder do campeonato da temporada, terminou aquela fase
pré-Copa do Mundo como vice-líder e dava esperança ao torcedor de que disputaria o título até o final. E agora o papo é sempre esse, né? Lutar ainda pelo Libertadores, momento de recuperação, esses jogos sem vitórias. Seria injusto, Fábio, na sua opinião, o Atlético ficar de fora do G6 pelo menos? Porque a gente vê que vocês trabalham, o grupo está concentrado, as mudanças aconteceram, a diretoria tentando reverter essa situação. Seria injusto, na sua opinião, ficar de fora desse G6? Ah, cara, é difícil falar injustiça no futebol, né? São 20 equipes aí que estão trabalhando também, cada um, existem bons profissionais nas outras equipes também. Então, acredito que tudo que se faz no dia a dia reflete dentro do campo. E a gente tem tentado fazer o nosso melhor no dia a dia para ver se a gente consegue essa classificação. Tá aí o Fábio Santos, ao vivaço aqui no Giro Esportivo, quando são 11 horas e 59 minutos. Deixa eu ver se eu capturei a imagem aqui agora, rapaz, só pra brincar, fazer um agita aqui com a galera. Daqui a pouquinho eu vou mostrar os 6 gols do Dínamo diante do Novo Horizonte, da garotada aí. Vou mostrar o gol do Dedê e o gol do Robson. Mas eu vou só achar uma imagem aqui, vou ver se ficou legal pra colocar aqui pra vocês no ar o treinamento do Dínamo ontem, os caras fortes. Olha o Cocada pegando o caixa. Então, Cocada, o Cocada nas costas. Olha, vai. Fica olhando. Olha o lance. De olho no lance. Pode ir, vamos. Tem gente descansando. Pode ir. Vai, patrão. Vai. Aí o Kelvin, Zé Maria. Aí o Marcos Pimenta. Um cara forte, sem dúvida, o Alvin, né? Essa aí é só pra resenhar aqui a resenha de ontem, né? No Dínamo Esporte Clube. Um treinamento ontem do Dínamo que se prepara pra pegar o Abadiense no próximo sábado, 15 horas e 30 minutos. Hein? Abadia dos Dourados, se Deus quiser, estaremos lá na transmissão ao vivo. Se Deus abençoar, tamo junto lá, galera. Opa! Tentou ali, quem sabe bateu, preparou, gol! Agora pra você ver. Daí o gol do Hugo! Meu parceiro, como é que você tá, presidente? Dínamo! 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 Juntos aí, somos treinamento muito sério, mais. Do professor abraço, Rodrigo Siqueira, né? Só pra brincar aqui, só pra agitar aqui. Já a galera quatro, do Dino Esporte, um grande abraço, minha rapaziada. Tamo junto. Quarta-feira tem mais, né? Mas não vai ser com o Rodrigo Siqueira, não, que ele acabou com a molecada ontem. Cruzou. Beleza, dito isso. Tiro na linha zaga. Vamos trazer os melhores momentos do jogo de 6-0 do Dino Esporte Clube, diante do Novo Horizonte. Ali, quem sabe bateu, preparou, gol! Vamos trazer o gol do Robson, o gol do Dedê, que foi também hoje pra Globo. Beleza? Tá aí o gol do Hugo! 6-0, Dino. Juntos somos muito mais. Essa é a frase do dia, né? Juntos somos muito mais. Já veio o Fábio Veronese. Promessa da categoria de baixo. Já vai chamar pra dançar o lateral esquerdo. Vamos pro jogo. Vai tentar o cruzamento. Cruzou. Vai subir. Tira dali a zaga do Novo Horizonte. Já vem pra buscar o rebote. Deu um tapinha no Hugo ali. Tentou dali. Quem sabe bateu. Preparou. Gol! Tá aí o gol do Hugo! Dínamo! Novo Horizonte 0! E o goleirão do Dínamo Esporte Clube, ele que é, sem dúvida, revelado pela base do Dínamo nas categorias de escolinha, né? E vamos pro jogo, 4 jogadas aqui, grande abraço, Alex Guimarães. Tamo junto! Preparou, levantou a bola, olha o Patrick! Linda defesa do Patrick, a bola vai sobrar. Chega o Viriato, ganhou tranquilo na moral, dá um tapa, vai embora. Já chama pro jogo o João Gabriel. Já tem o Fábio, já tem. Olha, a bola passou. Se o Fábio chegar, vai dar a rock, hein? Passou. É só caprichar! Caprichou! Tá lá! Bateu! E a caixa do Dínamo! Tá aí o garoto, Fábio Veronese. Fez o dele. Faz um 2. Tocou, opa, parou. Cabe essa daí. Se caprichar, cabe aí, hein? Sabe agora fazer a história do jogo? 2-0 Dínamo de Araxá. 46 jogos, segundo jogado aqui no segundo tempo. Olha aí, desviado, olha o gol! Tá aí, o Paraná fez o dele aqui pra galera, 3-0.
Bateu caixa, tá na rede! 3-0 Dínamo. Olha, deu um tapinha já pro Fábio Veronês. Já chamou o João Gabriel lá do lado, fazer um 2. Já chamou o Alan. Olha a bola, vai passar. Quem sabe agora? Olha aí, caprichou, botou na rede, saiu pro avanço! Tá na rede de novo! Do Dínamo de Araxá, capricha! Tá aí o Paraná! Só deu um totozinho, botou pra rede de novo. 4-0, 4-0. Tá aí o garotinho, o Paraná preparado. Quem sabe agora faz a história. É só bater, passar por cima e um abraço. E o Alan Pelezinho fica ali, gol louco ali. E o Paraná já preparando. Quem sabe agora fazer a história, bateu por cima. Passou! Cantei a pedra, ele faz o terceiro gol. Pra alegria da galera, pra alegria da torcida do Dínamo. Faz o quinto gol do Dínamo de Araxá. Aí a equipe do Marcelo Aro, né? Presidente da FMF. Só não sei se a base também é comandada pelo Juliano Bozano, né? Não sei. Olha a bola batida, vai entrar! Juntos tá somos um muito mais! Do Matheus, parabéns, dia, Matheus, né? Mais um jogo, 3 gols do Paraná. Já deu o Pablo Veronês. Do Hugo. Promessa que a Dorinho Bastos vai chamar pra dançar. Vamos trazer também o gol do Robson e pra fechar o gol do Dedê. Quem faz aqui, ó? Pode conferir lá! Bora, pai, bora! Faz o gol! Juntos somos muito mais! Essa é a praça do dia, né? Juntos somos muito mais! Já deu o Pablo Veronês! Promessa que a Dedê embaixo já vai chamar pra dançar! Juntos tá somos aí, muito mais. E pra fechar, dia, lógico, né? Brincadeira, né? Da galera já veio o Pablo Veronês. Brincadeira braba. Promessa da categoria de baixo, vai chamar pra dançar. Até o bebê tá voando com a borboleta. O jogo vai tentar cruzamento. Confira aí pra fechar o Giro Esportivo. Tira da minha zaga, finíssima. O Jonathan Bebeto, né? Grande abraço. Meu amigo Zé Maria, quem sabe bateu. Preparou. Fala outro. Aí o Ramon. Tiagão, Bebeto. Ô, cara, segura essa aí, o saco aí do Bebeto. Vai, vou colocar segurando o saco do Bebeto. Vai. Segura aí, porra aí, Bebeto, o saco. Tem muita gente cansada. Tá aí o caça-rato aí, ó. Vai. Nós é o Emerson. Aí, ó. Só nego forte. Aí, Bebeto voando aí, ó. Aí, Rodrigo Pajé! Aí, o Kelvinho! Aí, o Emerson segurando o saco! Juntos somos beleza, galera, muito mais! Deixou o Giro Esportivo na Liga desse 2 de abril de 2019. Pra você que é só alegria, grande abraço, obrigado pelo carinho. E amanhã tem Giro Esportivo. Confira comigo! Vamos pro jogo, vai tentar usar 7 minutos da BR. Beijo, valeu. Vai subir, tira da minha zaga. Tirando o Giro Esportivo na cidade de Araxá. O Alto Paraíba e Minas no Brasil. Valeu, galera. Quem sabe bateu, preparou, gol!